O projeto Pé de Meia começou a ser pago pelo governo federal já esse mês. Acompanhe conosco os detalhes. E se você, estudante, e se você, mãe, vai ficar aí por dentro, se o seu filho tem direito, acompanhe conosco na tela. O Pé de Meia chegou chegando e vai dar aquela força para que a galera se mantenha na sala de aula. Já tá no forno o primeiro pagamento no valor de R$200 para todos os beneficiários matriculados. Dia 26 de março, cai na conta dos beneficiários nascidos em janeiro e fevereiro que se matricularam em alguma série do ensino médio público. Ah, mas e eu que nasci em outro mês? Nasceu em março ou abril, recebe dia 27 de março. Nasceu em maio ou junho, recebe dia 28. Nasceu em julho ou agosto, recebe 1º de abril. Nasceu em setembro ou outubro, recebe dia 2 de abril. Nasceu em novembro ou dezembro, recebe dia 3. Não acabou não, se liga. Também tem 8 parcelas de R$200 para que o aluno se mantenha na escola. Sem falar no pagamento de R$1.000 por ano letivo concluído. E tem incentivo pro Enem também. Mais R$200 na conta de beneficiários que fizerem o Exame Nacional do Ensino Médio. Então fica de olho na conta digital que a Caixa Econômica vai abrir para você e o mais importante, foca nos estudos que vale muito a pena, beleza? Eu tô no ensino médio, como saber se eu vou receber o Pé de Meia? Se sua família é beneficiária do Bolsa Família, se você tem entre 14 e 24 anos e se está no ensino médio na rede pública, você tem direito. A confirmação aparece no aplicativo Jornada do Estudante. Uma vez confirmado, basta esperar o dia de pagamento a partir do dia 26 de março. Como é feito o pagamento do Pé de Meia e o que eu preciso fazer? Os pagamentos serão feitos em uma conta poupança, aberta automaticamente pela Caixa no nome do estudante, não importa a idade. A Caixa abrirá a conta e fará os pagamentos. O acesso à conta é feito pelo estudante por meio do aplicativo Caixa Tem. Sou menor de idade, como eu faço para receber o dinheiro do Pé de Meia? Menores de 18 anos precisam de autorização da mãe, do pai ou responsável legal para movimentar a conta poupança. Para dar essa autorização, o responsável deve acessar o aplicativo Caixa Tem e seguir as orientações. Eu já tenho uma conta na Caixa, eu vou ter que fazer outra para receber o Pé de Meia? Não. A verificação se o estudante tem ou não conta na Caixa é automática. Se você estudante já tiver conta, não será aberta uma nova. Mas se não tiver, a abertura é feita automaticamente pela Caixa e nem precisa ir ao banco. Minha amiga não tem celular. E agora? Se o responsável legal tiver celular, mesmo que já use o Caixa Tem com a sua própria conta, vai poder utilizar o aparelho para acessar a conta do estudante também. E se ninguém da família tiver celular, o estudante pode ser atendido em qualquer agência da Caixa, nos mesmos moldes do beneficiário social que não tem celular. Apareceu no aplicativo que o meu CPF está irregular. E agora? Se o CPF está irregular, é preciso confirmar na escola se as informações foram corretamente passadas para o Ministério da Educação. Você não perde o benefício. Após a regularização do CPF, a parcela do Pé de Meia será reenviada para o pagamento. Aí, então, as informações para o projeto Pé de Meia. Mais informações e mais detalhes estão no Instagram da TV Diário do Una. Você coloca aí no seu Instagram, Diário do Una. Coloca aí, Diário do Una. Siga lá o Diário do Una, a nossa página, que inclusive está chegando a 20 mil. Olha, batemos já esse ano 19.400. A gente começou o ano com quanto? Com 17, não foi? 17. Começamos 2024 com 17 mil seguidores. Neste momento, estamos com 19.400 e alguma coisa. 2.400 nesses primeiros meses, graças a nosso Senhor Jesus Cristo. Graças a Deus. Muito obrigado. Mas lá tem as informações, porque a TV Diário, o Instagram do Diário do Una, é um dos Instagrams que mais informa no Brasil inteiro. Então, acompanhe esses detalhes lá na nossa página.